pessoas chegando para a foto oficial. Bastante tumultuado, os presidentes vão se posicionar ali. E aqui o restante da imprensa. Tem mais espaço para cá. Tem mais espaço para lá. O pessoal organizando aqui a foto oficial. Muita gente da imprensa aqui lotada, parece que tem mais espaço para lá. E aqui, na verdade, os bastidores para essa foto oficial da cúpula de chefes de Estado do Mercosul em Brasília. Hoje o Brasil passa a presidência pro tempore para o Uruguai. E aqui agora a gente está aguardando a foto oficial. Dá uma olhada ao tanto de gente que tem ali. Lotado. Aqui no Palácio do Itamaraty. Agora aguardando a chegada dos presidentes. A ausência do Paraguai, que está suspenso do Mercosul desde o impeachment do presidente Fernando Lugo. Portanto, aqui somente a presidenta do Brasil, da Argentina, do Uruguai e da Venezuela. Não veio o presidente Hugo Chávez, mas veio o ministro Ramírez de Petróleo e Minas. Aqui outros representantes dos Estados Associados, como Rafael Correa e Evo Morales. Os dois países com previsão de entrada para o Mercosul nos próximos anos. Aqui vai se formando a foto oficial. Presidenta Kirchner com seu tradicional vestido preto. Presidente do Uruguai com a sua tradicional botina. E a presidenta Dilma ao centro.